Era uma vez uma menina chamada Lia, que adorava explorar a natureza. Todos os dias ela caminhava por um bosque encantado perto de sua casa, onde árvores, flores e animais viviam em harmonia. A floresta tinha um ar mágico e estava sempre cheia de vida e cor. Um dia, enquanto Lia passeava, encontrou um esquilo triste sentado ao pé de uma árvore. Ela se aproximou e perguntou: "O que aconteceu, esquilo?" "Estou preocupado", respondeu o esquilo. "As folhas das árvores estão caindo mais rápido que o normal, e o riacho está ficando raso porque quase não choveu." Lia ficou pensativa e decidiu ajudar. Voltou para casa e conversou com sua avó, que sabia muito sobre plantas e animais. A avó explicou: "A natureza precisa da nossa ajuda para se manter forte e saudável. Podemos fazer pequenos gestos que ajudam muito, como plantar árvores, cuidar do solo e economizar água." Lia teve uma ideia. No dia seguinte, chamou seus amigos e juntos começaram a plantar mudinhas pelo bosque. Cada amigo plantou uma árvore e cuidou dela com carinho. Eles também limparam a beira do riacho, tirando pedras e folhas secas, para que a água pudesse fluir melhor. Com o tempo, o bosque foi ficando mais verde, o riacho voltou a ter água fresquinha, e os animais ficaram muito felizes. O esquilo, com um grande sorriso, agradeceu: "Obrigado, Lia. Você nos ajudou a cuidar da nossa casa." Lia sorriu e respondeu: "A natureza é nosso lar também. Se cuidarmos dela, ela sempre cuidará de nós." A partir daquele dia, Lia e seus amigos visitavam o bosque todos os dias, mantendo tudo limpinho e saudável, sabendo que a natureza e eles eram parte de uma linda amizade.